E aí, meus queridos alunos, tudo bem com vocês? Estamos aqui mais uma vez na nossa aula de Química da turma do oitavo ano manhã. Quem fala aqui é o professor Carlinhos, professor de Química de vocês. E, gente, hoje a gente vai dar continuidade à nossa aula de substâncias e mistura. Na aula passada, nós vimos o que era uma substância pura, vimos o que era uma substância simples e composta, né? Vimos o que era átomo, elemento, molécula e substância. E agora a gente vai falar um pouquinho das misturas, tá bom? Então, bora lá aprender o que é mistura. Gente, como o nome já diz, mistura é qualquer substância, é qualquer sistema que você tem duas substâncias ou mais juntas, que elas não reagem entre si. Então, se eu pegar água e sal e juntar os dois, eu passo a ter uma mistura. A água sozinha, a água, ela é pura. O sal também é uma substância pura, se ele estiver sozinho. Mas se eu misturo os dois, água com sal, eu passo a ter uma mistura. Só então, qualquer junção de duas substâncias diferentes é uma mistura. Isso, contanto que elas não reajam entre si, tá certo? Porque se elas reagirem, aí ela pode ser que elas formem uma substância pura, tá? Então vamos lá. Características de uma mistura. Olha só a diferença de uma mistura para uma substância pura. Uma mistura não tem propriedades físicas constantes. Como assim? A água pura, a temperatura de fusão da água pura, a gente viu que é quanto? Sempre é zero grau, independente dessa água ser de qualquer lugar. Se ela é pura, a propriedade é fixa. Mas se eu pegar água com sal, a temperatura de fusão já não é mais constante. As características não são a mesma. Se eu pegar água e misturar com açúcar, a temperatura de fusão já vai mudar. As características já vão mudar. A densidade não é mais a mesma que era antes. Então, quando eu faço uma mistura, as características deixam de ser constantes e elas passam a mudar. Elas passam a ser variáveis. Então, você não tem uma característica fixa. E uma mistura também não tem fórmula. Ela tem uma composição. Se eu perguntar para você, qual é a fórmula da água? H2O. Qual é a fórmula da água do mar? Que é uma mistura. Você não tem como dizer a fórmula da água do mar, porque tem muitas substâncias misturadas ali. Tem fosfatos, tem carbonato, tem cloretos. Então, uma mistura, ela não tem uma fórmula definida. Ela tem uma composição. Qual é a fórmula do leite? Carlinhos, não dá para dizer a fórmula do leite, dá para dizer a composição. Ó, o leite tem água, tem proteínas, tem gorduras na quantidade tal, tal, tal. Mas uma fórmula que define o leite, não tem. Porque mistura não tem fórmula, só tem composição. Quem tem fórmula é uma substância pura, tá bom? Então, exemplos de mistura do nosso dia a dia. Pense aí em algumas. Eu trouxe só algumas para você ver aqui, ó. Gente, um exemplo de mistura. O leite com Nescau é uma mistura de leite com Nescau, tá? Outro exemplo de mistura, o sangue. O sangue é uma mistura, não é uma substância pura. O sangue é formado por glóbulos brancos, glóbulos vermelhos, água, plaquetas. Então, é uma mistura, tá? Outro exemplo de mistura, os kisukezinhos. Você lembra do kisuke da Angélica? Acho que não é da época de vocês, não. E que eu tô velho. Oh, meu Deus do céu, eu tô velho. Seu pai e sua mãe, pergunta se seu pai e sua mãe conhece o kisuke da Angélica. Gente, esse kisukezinho, esse pozinho, ele é uma mistura, porque tem várias substâncias misturadas aí. Quando você junta ele com a água, você também formou uma mistura de pó, né, o pó do suco, com a água, tá? Outro exemplo de mistura, o álcool gel, que nós tantos temos usado aí nessa pandemia. O álcool gel não é uma substância pura, ele é uma mistura de etanol, né, o álcool etílico, com água. Então, você já tem aí uma mistura. Outro exemplo de mistura, a água que a gente bebe. Por exemplo, eu coloquei aqui o exemplo da Naturágua. Não é fazendo propaganda, não é, porque foi a foto que eu achei, tá? E eu acho essa meninazinha linda, da Naturágua. A água que a gente bebe, como eu falei pra vocês, não é uma água pura. Ela é uma água potável. Por que ela não é pura? Porque ela é adicionada de sais. Então você não tem simplesmente H2O. Você tem água e outros compostos. Então, isso é uma mistura, tá bom? Você consegue pensar em mais algumas misturas? Com certeza você consegue. Se você conseguir, digita aí nos comentários alguma mistura que você pensou. Só isso aqui, eu acho que é uma mistura. Pense aí, bote nos comentários aí do vídeo, tá bom? Então vamos lá. Gente, como é que é o gráfico de uma mistura? Como eu falei pra vocês, quando é uma substância pura, a temperatura de fusão e ebulição, ela é constante, não muda, é fixo. O valor é fixo. Só que no caso de uma mistura, os valores, eles são variáveis, não é fixo. Então, por exemplo, se fosse água pura, a temperatura de fusão era zero. Mas se eu misturar água com açúcar, já não vai ser zero. Vai ser, por exemplo, entre 0 e 0,8. Perceba que não é um valor fixo, é um valor que é um intervalo, é entre 0 e entre 0,8. Então não é um valor constante, é um valor que ele fica variando. No caso da temperatura de ebulição da água pura é 100 graus, mas se eu misturar água com sal, pode ser que fique entre 100 e 100,05, tá vendo? Então não é constante, é variável. Então quando você olhar para um gráfico e você ver que a temperatura de fusão, ela não é assim, ó, ela não está constante, ela está variando,
você já sabe que esse gráfico não é de uma substância pura, e sim de uma mistura. Quando a temperatura de fusão e a temperatura de ebulição elas ficam variando, você já sabe que aquilo é uma mistura e não uma substância pura, tá bom? E para encerrar, eu queria falar para vocês sobre dois tipos de misturas muito especiais. Nós temos as misturas eutéticas. O que é que seria uma mistura eutética? É uma mistura que, mesmo sendo uma mistura, ela tem a temperatura de fusão constante, mas a temperatura de ebulição é variável. Então, na hora de fundir, ela se comporta como se fosse pura, porque ela funde a uma temperatura constante. Mas ela não é uma substância pura, porque a temperatura de ebulição fica mudando, tá bom? Carlinhos, um exemplo de uma mistura eutética. Nós temos, por exemplo, a solda. A solda é um metal, né, que ele é feito de 62% de estanho e 38% de chumbo. O bronze também é uma mistura eutética, tá certo? E como é que seria o gráfico de uma mistura eutética? Se você olhar para o gráfico e só a temperatura de fusão estiver constante e a de ebulição estiver variando, você sabe que é uma mistura eutética. Carlinhos, não é uma substância pura, não? Não. Só seria substância pura se tanto a temperatura de fusão como a de ebulição estivessem constantes. Mas se só a de fusão está constante e a de ebulição está variando, é uma mistura eutética. E quando for o contrário, tá? Quando você tiver, por exemplo, uma mistura que a temperatura de fusão varia, mas a ebulição é constante, nós temos uma famosa mistura azeotrópica. Exemplo disso, o álcool que a gente utiliza em casa, o álcool 96%. Esse 96% significa que é 96% de álcool e 4% de água. Traduzindo em volume, 1 litro de álcool, 96, significa que tem 960 ml de álcool e 40 ml de água, tá certo? E aí, gente, para você não confundir, vamos lá. Substância pura, como é que é o gráfico de uma substância pura? O gráfico é, tanto a temperatura de fusão como a temperatura de ebulição são constantes. Se for uma mistura eutética, só a fusão é constante, a ebulição varia. Se for uma mistura azeotrópica, aí a temperatura de fusão é variável, mas a de ebulição é constante. E quando as duas forem variáveis, quando as duas ficar mudando, não for um valor fixo, quando as duas estiverem mudando, você sabe que é uma mistura. Que tipo de mistura? Não sei, mas você pode afirmar que é uma mistura, tá bom? Então, meus queridos, era isso, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Tenham aí visto qual é a diferença de uma mistura para uma substância pura. Percebam que nós temos tipos de misturas diferentes, tá? Não esqueça de uma mistura eutética e de uma mistura azeotrópica, que são misturas que se comportam de forma especial. Mas se for qualquer outra mistura que não seja eutética e azeotrópica, sempre a temperatura de fusão e ebulição vão estar variando, tá bom? Então, gente, é isso. Na próxima aula a gente vai resolver... eu vou mandar já a atividade de vocês, tá certo? Assim que você terminar de assistir essa aula, já vai lá no Classroom, já vai estar lá postada a atividade 2, tá bom? Responda no caderno o TDzinho que vai estar lá ou as páginas do livro que eu vou colocar. Passe pro caderno a pergunta e a resposta, bata foto e mande lá no Classroom, tá bom? Lá vai ter as orientações bem direitinho para você mandar, dizendo qual é a data, qual é o dia que você vai ter que mandar, tá certo? Então não deixe acumular atividade, que aí nas próximas semanas a gente já vai corrigir as atividades, tá certo? Então, um abraço.